Olha, nesse momento você vai vendo imagens ao vivo. Polícia Civil, a Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, já está aqui no local, onde uma criança, um bebê de apenas 1 ano e 21 dias, foi encontrado morto na manhã desta terça-feira. Ele foi encontrado morto pelo próprio pai. Isso porque, de acordo com informações aí dos próprios familiares, essa criança estaria sendo amamentada durante a noite. Porém, em determinado momento, a mãe ficou muito cansada e acabou aí dormindo em cima da criança. E agora, quando foi hoje pela manhã, ela foi encontrada com sinais de asfixia. Inclusive, estava com sangramento pelo nariz, estava com o rosto todo marcado, estava inclusive roxo, o rosto da criança aí, que foi possivelmente asfixiada pela mãe. Nesse momento, a Polícia Civil já se faz presente aqui para fazer aí todos os procedimentos, vão analisar, vão investigar esse caso para tentar descobrir de verdade, de fato, o que aconteceu, o que levou o óbito desse bebê que tinha apenas 1 ano e 21 dias e aí acabou falecendo e encontrado na manhã desta terça-feira. Nesse momento você vai vendo imagens pelo nosso cinegrafista Tássio Pierre, que vai mostrando para você a residência aí onde aconteceu todo esse caso. Já vou pedindo para você compartilhar essa live, compartilhar essa transmissão. Nós estamos aqui no bairro do Santa Etelvina, na zona norte de Manaus, inclusive movimentação intensa aqui dos vizinhos que estão aqui abismados com toda essa situação. Isso porque esse bebê foi um bebê muito esperado, era muito querido pela família, mas infelizmente teve a sua vida interrompida agora nesta semana de abril. Meu povo, você vai vendo, olha só, os familiares ainda muito abalados com toda essa situação. Polícia Civil já fazendo aqui todos os procedimentos aí para tentar identificar quais foram, de fato, a causa, né, da morte dessa criança. Já vou desejando para você um bom dia, uma boa terça-feira, uma ótima semana para você que está ligado no portal CM7. Eu sou Adriano Santos, com imagens de Tássio Pierre, diretamente aqui da rua, a antiga Alameda C, rua Alameda C, antiga rua Alameda C. Hoje ela já tem outro nome aqui nesse bairro, já é conhecida de uma forma diferente. Nós estamos no bairro da Santa Etelvina, próximo à UBS N59, onde todo esse caso aconteceu, inclusive o carro tumba do Instituto Médico Legal já se faz presente aqui, todos os profissionais da imprensa dando cobertura e trazendo as informações em tempo real para você ficar muito bem informado. Os familiares estão aí dando o seu depoimento para a Polícia Civil, tentando explicar o que aconteceu, o que pode ter levado à morte dessa criança que tinha, volto a dizer, tinha apenas 1 ano e pouco mais de 20 dias. Muito bom dia, tem muita gente acessando aqui a nossa transmissão ao vivo. Muito obrigado aí pela audiência fantástica que todos estão fazendo com o portal CM7. A nossa equipe de reportagem está nas ruas de Manaus em busca da informação, esteja ela onde estiver. Inclusive, se você tiver alguma denúncia, quiser registrar, quiser mandar para a gente, entre em contato, tá bom? Pode entrar em contato com a nossa redação, que nós vamos até você. Olha, nesse momento são exatamente 10 horas e 35 minutos em Manaus. Para você que está entrando agora nessa transmissão ao vivo, eu sou Adriano Santos, com imagens de Tássio Pierre. Nós estamos aqui na antiga rua Alameda C, no bairro do Santa Etelvina, zona norte de Manaus, onde agora há pouco uma criança veio a óbito. Na verdade, ela foi encontrada já com sinais aí de uma possível asfixia. Isso porque, de acordo com os familiares, durante a noite a mãe estava amamentando essa criança, porém devido ao cansaço, você que é mãe, você que já teve filho, você sabe que a criança durante a noite ela necessita ser amamentada, muitas das vezes precisa trocar a fralda, e aí tem aquele negócio de ficar acordando durante as madrugadas para poder dar assistência ao filho, só que em determinado momento essa mãe estava extremamente cansada e acabou pegando no sono, acabou caindo no sono e se debruçando sobre esse bebê que infelizmente foi asfixiado e acabou aí vindo a óbito, de acordo com informações dos familiares, tá bom? Os policiais já estão aqui no local fazendo aí todos os procedimentos. Certo. Nós estamos aqui, olha, essa criança que tinha um pouco mais de 1 ano, pouco mais de entre 1 ano e 1 mês, e veio a óbito na manhã desta terça-feira. Vou pedindo para você compartilhar essa live. Atenção, meu amigo, você que acompanha o portal CM7, tem muita gente que está entrando agora. Lene Rocha, bom dia, Adriano, bom dia, Lene. Uma ótima semana para você, para sua família.
Olha só, ela está perguntando, é um ano ou um mês? Olha, de acordo com informações aqui, é aproximadamente um ano e um mês. Entendeu? Um ano e um mês de idade. Era um bebê, ainda estava amamentando. E até volto a falar, você que já teve filho, você que é mãe, você sabe a dificuldade que é, às vezes, acordar durante a madrugada várias vezes para poder dar assistência a essa criança que chora muito e você tem que ir lá com todo o cuidado, dar mamadeira, ou então colocar para mamar, trocar a fralda muitas das vezes. É uma situação muito complicada e muitas mães acabam ficando aí exaustas, o cansaço acaba tomando conta e infelizmente acontece esse tipo de coisa, viu? Olha, nesse momento já tem mais de 500 pessoas acompanhando essa transmissão ao vivo. Entendi. Inclusive tem muita gente mandando aqui dúvidas. É, gente, só quem vai poder dizer de fato o que aconteceu, se essa morte foi natural ou não, se de fato essa informação é verdadeira ou não, será a Polícia Civil. Os técnicos vão analisar, vão fazer aí todos os procedimentos legais para tentar descobrir o que de fato aconteceu com essa criança. Mas a informação que os familiares passaram para a gente é que a mãe dormiu por cima da criança, por cima do rosto. E por isso a criança não conseguiu chorar, ela ficou asfixiada. Inclusive, quando ela foi encontrada, ela estava com o rostinho dela todo roxo, entendeu, gente? Infelizmente, essa situação é muito triste. A gente até faz esse apelo. É muito difícil para as mães, né, acordar durante a madrugada. É muito difícil mesmo. Você fica cansada porque durante o dia tem que fazer um monte de coisa, tem que cuidar do neném. E quando é de madrugada que você vai descansar, às vezes a criança começa a chorar. E aí você tem que ir lá, dar toda a assistência novamente. É uma situação muito complicada, muito triste. A gente, inclusive, faz aí o alerta a todas as mães do estado do Amazonas. A gente sabe que é uma situação muito complicada, exatamente pela dificuldade, né? Porque, geralmente, as mães têm que criar os filhos, o pai passa o dia trabalhando, e aí a mãe tem que estar dando assistência. Muito bom dia para você que está entrando agora no portal CM7. Olha, uma criança, um bebê, foi encontrado morto na manhã desta terça-feira aqui na antiga rua Alameda C, no bairro do Santa Etelvina, zona norte de Manaus. De acordo com informações dos familiares dessa criança, o pai tinha dado o bebê para a mãe amamentar, só que durante a madrugada a mãe estava extremamente exausta e acabou se debruçando sobre o bebê. E aí, infelizmente, esse bebê acabou falecendo. Gente, eu queria fazer até uma correção aqui. Eu falei um ano, né, gente? Eu me confundi. Na verdade, é um mês e cerca de 20 dias. Um mês e cerca de 20 dias. É que essa informação foi passada agora pra gente, eu acabei me confundindo. Era uma criança recém-nascida. Por isso até que muita gente estava falando, porque a criança não chorou. Na verdade, era uma criança recém-nascida, entendeu? A mãe acabou se debruçando sobre o rosto dessa criança, que inclusive ficou todo roxo, ela estava sangrando. Hoje pela manhã, quando os pais acordaram, viram a criança com o nariz sangrando, imediatamente chamaram a polícia, os policiais atenderam aqui a esta ocorrência. Nesse momento, o carro-tumba do Instituto Médico Legal já está aqui se organizando para fazer a remoção do corpo dessa criança e vai ser investigado. Esse caso vai ser investigado, tá bom? Para tentar descobrir do que de fato aconteceu, o que de fato pode ter levado aí essa criança a óbito aqui no bairro do Santa Etelvina. Você vai vendo, olha só. Entendeu? Só corrigindo novamente. É um mês, cerca de um mês e 20 dias, tá bom, gente? Um mês e 20 dias era a idade desse bebê. E aí tem até muita gente aqui criticando e tal, mas a gente, é claro, ressalta que a dificuldade, né, das mães, você que já foi mãe, você que já teve filho, sabe a dificuldade que é ter que acordar todas as madrugadas para dar assistência ao filho, que muitas das vezes chora, ou então precisa de alguma coisa durante a noite, e a mãe acaba levantando, mesmo ali com sono, né? Já, às vezes passa o dia todo cuidando da casa, fazendo muitas coisas, até mesmo trabalhando, e aí quando é de noite, de madrugada, ainda tem que dar assistência para os filhos. Então, eu não cabe a mim julgar, né? Vamos acreditar que no trabalho da polícia eles vão investigar e vão descobrir aí o que de fato aconteceu. Eu quero agradecer a todos que acompanharam essa transmissão ao vivo. Eu sou Adriano Santos, com imagem de Tássio Pierre, diretamente do bairro do Santa Etelvina, para o portal CM7.
Manaus e o mundo cabem aqui.